mim é maravilhoso o trabalho aqui. Muito bom, me sinto muito bem. Está recebendo o curso do Sebrae. É, toda terça-feira a gente tem aula do curso do Sebrae. Para esse evento da Copa 30. Já fez o curso da Marinha, que foi para tirar carteira. Só trabalha quem tem carteira. Quem não tem, não pode trabalhar embarcado. Tem um grupo da cooperativa, tem um grupo do pessoal do restaurante. Aí o restaurante vai lotando e vão jogando no grupo. Aí a gente já vai sabendo já. Trabalhei 22 anos de carteira assinada em Belém. E saí do emprego, decidi trabalhar por conta própria e comecei a trabalhar aqui na cooperativa. Hoje eu estou de ajudante. Ele auxilia na atracação das lanchas, em cobrar os passageiros e perguntar qual é o local que os passageiros vão ficar. E o piloto só conduzir mesmo. Primeiramente, tu trabalhar no que tu gosta, né? Todo dia a gente não... Olha, esse trabalho desse aqui, tu não tem preguiça. Tu já acorda com vontade de trabalhar já. O trabalho aqui é um trabalho muito importante, porque ele gera muito emprego para cá, pro pessoal aqui. Antigamente, uns 10 anos atrás, não tinha cooperativa. A gente vivia só mesmo no extrativismo. Aí, dos 10 anos para cá, o turismo ajudou muito a Ilha do Pandu. Como geração de emprego para os barqueiros e também para o pessoal do restaurante. A Copa 30 vai ser muito importante para o turismo, porque vai deixar um legado. Muitas pessoas vão... A Ilha do Pandu já é conhecida, vai conhecer muito mais. É um trabalho que, embora complexo, pelo que a gente ouviu, né, é um trabalho muito prazeroso para essas pessoas que são daqui da comunidade e trabalham em prol da comunidade. É, são pessoas que esperam prosperar com o grande turismo, a grande gama de pessoas que está vindo aqui para Belém do Pará, né, não só para Belém, mas para o Pará, e também já estão de olho na Copa 30, né, que é um evento, dentre muitos outros, que Belém vai receber no ano de 2025, que é algo especial para a cidade e que promete levar, né, essa área de preservação ambiental aqui chamada Ilha do Pombu e também gerar emprego e renda para essas pessoas que moram aqui. É isso, gente.